responsabilidade pela guarda do Palácio do Planalto ao comandante do Batalhão da Guarda Presidencial, Batalhão Duque de Caxias. Assumo a responsabilidade pela guarda do Palácio do Planalto. Sai o 1º Regimento de Cavalaria de Guarda e entra o Batalhão da Guarda Presidencial. Pelos próximos 6 meses, os soldados do BGP, conhecidos como granadeiros, serão os responsáveis por fazer a segurança dos palácios e residências oficiais da Presidência da República. A cada 6 meses, as 2 unidades militares responsáveis pela segurança dos palácios presidenciais se revezam na missão, na cerimônia da troca de guarda. O batalhão da guarda presidencial, que já está aqui a postos cuidando da segurança do Palácio do Planalto, foi criado há 194 anos pelo então imperador do Brasil, Dom Pedro I. O batalhão conta com cerca de 1.700 militares e tem sede em Brasília. Eles usam o mesmo uniforme desde a criação do grupamento. Entre as personalidades históricas que fizeram parte do BGP está Duque de Caxias, patrono do Exército. É uma reverência à nossa história e é uma reverência às instituições brasileiras que têm que ser fortes e fortalecidas. Isso é um pedaço da história do Brasil. Nós trocamos aqui o regimento que acompanhava Dom Pedro, o Regimento Dragões da Independência, no momento da independência, o chamado Grito de Ipiranga, por aquele batalhão que, no qual o próprio Duque de Caxias foi o porta-bandeira e que nós chamamos do Batalhão do Imperador. A cerimônia de troca de guardas chama a atenção de quem passa pela Praça dos Três Poderes. Tobias gostou de ver as armas. Porque eles têm uma ponta afiada e eu gosto muito de coisas assim. Orides veio com a família de Guarapuava, no Paraná, para conhecer Brasília e gostou do que viu. A gente entende a importância, uma importância mais histórica, mas é muito bonito, é um espetáculo bonito que eu aconselho todo mundo a assistir. Maria Isabel gostou do som. É que chamou mais atenção? Acho que foi o ritmo da música, da batida deles, dos tambores, sabe? Que eles ficavam, os tambores. Você já tinha visto alguma coisa parecida? Não, nunca.